tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui para gravar um vídeo que é abrindo as minhas clay slime, né? Aquela massinha, pra quem não sabe, aquela massinha que mistura com slime. Então vocês estão vendo um rosa aqui na minha cara, que é o meu unicórnio, tá? Então, por isso que tá chamando bem a atenção no meu rosto aqui, ó. Né? Então, vamos lá. Eu comprei a rosa bebê e a laranja neon. Então primeiro eu vou abrir a laranja neon. Olha, ela tem um fechinho aqui pra não endurecer a clay. E gente, eu comprei aqui na minha cidade mesmo, tá? Não comprei pela internet. Custou R$5. R$4,98. É super baratinho. E é difícil de abrir. Aí aqui, olha, ela é bem grande, pelo visto, né? Muito grande. Vixe! Meu Deus! Que moleque, eu tô aqui na cama. Nossa, ela é muito molinha. Gente, tô tirando aqui do chão, caso eu não tô na mesa. Olha, tem esse plastiquinho. Estou tirando aqui. Ela é bem grande, pelo visto, né? Olha, tem bastante aqui dentro. E ela estica bastante, né, gente? Parece uma... parece muito butterfly. Gente, já tirei tudo aqui, ó. Vou arrumar pra você. Gente, olha, eu peguei aqui. Ela é muito cheirosa. E também, olha, ela estica bastante. Ela é bem neon, olha, é bem butter. Bem molinha também. Ó, o barulhinho que ela faz, né? É muito gostosa. Ela estica bastante também, olha. Né? Muito gostosa. Agora, e aí, olha, não precisa colocar em potinhos, porque nesse plastiquinho já tem aquele fechinho, né? Pra ela não endurecer. Agora a próxima é a rosa bebê. Ó, puxei aqui, tem o mesmo fechinho também. E ela vem igual, né, melequinha. Gente, ela saiu mais fácil. Agora eu só vou tirar do plastiquinho que tá aqui dentro. Ixi, meu Deus. Nossa, essa foi fácil de tirar. Nossa, gente, essa é muito gostosa. Pera aí, vou arrumar pra vocês. Olha, gente, eu tirei dela. Eu tirei do plastiquinho, né? Ela veio com bastante bolinha, né, de apertar, sabe? Assim, muito gostoso. Ó, ela também estica bastante. Olha, é da mesma cor. Aqui, peraí que eu vou mostrar pra vocês. Olha, a gente tá aqui. Né? Bem legal. Então, olha, as duas são muito gostosas. Eu nunca tinha tocado em uma clay. Essa é a minha primeira vez. E olha, eu adorei, gente. Muito gostosa. Baratinha. No normal, sabe, as clays, elas... peixinho tão bom. Elas, na verdade, são bem menor que desse tamanho, né? E são tipo R$30, 40, 50 reais. E essa daqui, gente, foi R$5. Então, né, vale muito a pena. Olha, vou pegar aqui pra vocês. As duas eu vou posicionar pra vocês e já vou. Pronto, gente, peguei as duas. A rosa. Ela faz bastante clique também. E a laranja. Gostei muito delas. E lá na loja que eu comprei, as clays,
tinha de várias cores e R$4 também, né? Tinha preta, branca, azul, vermelha, verde, rosa escuro. E aí por enquanto eu comprei só essas duas, mas depois eu vou comprar mais, porque eu adorei essas clays lá, né? Muito gostosa. Só que aqui, olha, tá falando, olha, as dicas de uso, que é não deixar elas muito para fora, que elas secam. Também, por exemplo, brincar de apertar e não jogar no chão. E também fecha direitinho aqui, tá? Olha, ela é muito gostosa, né? É muito gostosa, gente. Eu amei. Aqui é laranja. E aí, quando eu comprar mais, com certeza eu vou filmar mais pra vocês. E eu acho que as próximas que eu quero comprar é a verde, a branca e a rosa escura. Olha, gente. Vai dar R$15 as três, né? Super baratinha. Muito gostosa. Mesmo tipo, igualzinho daquelas, sabe, da internet, né? E ainda baratas, maiores, né? Que rende mais. E olha, gente, ela vem nesse caixinho. Eu já fechei aqui, ó. Ó, aí não tem como abrir, por causa que tá lacradinho, né? Por causa que tem fechado. E agora eu vou guardar a rosa e já volto. Já fechei as duas, né? E esqueci. Ah, lembrei. E também, gente, eu tenho que tirar todo o ar que tem dentro do plastiquinho, tá? Pra elas não endurecerem rápido. Então, se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like, que eu vou dar uma meta de like, que é 30 mil likes. Se vocês baterem essa meta, eu vou gravar outro vídeo. E aí eu vou tentar comprar todas as clay slimes de todas as cores que acham lá na loja. Então, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações para chegar as notificações da nossa clay slime. E deixe seu like pra mim voltar com novos vídeos no canal. Um beijão!